a minha bota, apertei bem a fivela, já montei no meu cavalo e peguei o meu chapéu. Sou da moda sertaneja, sou da moda bem caipira, mas o que eu gosto mesmo é do bom som da viola. Som da viola, som da viola, agora é o som da viola. Som da viola, som da viola, agora Adriano Marçal é o som da viola. Alô, meu povo sertanejo de todo o Brasil, estamos começando aí o Som da Viola. Abraço para você de casa aí, muito obrigado. Você que está no Paraná, né? O pessoal que está aí na região do Paraná, a TV Interativa em Medianeira, um abraço para vocês aí. Não só Medianeira, a TV aberta, então pega várias cidades, até um pouco ali do Paraguai, também Foz do Iguaçu, por aí afora aí. Um abraço. TV Brusque. Alô, Rodrigo. TV Brusque transmitindo o programa. Ainda no Paraná TV Nossa Folha, na cidade de Palmas, aí no Paraná também. A TV Sul Catarinense aqui em Araranguá. Pessoal de Ermo, Meleiro, Turvo, Maracajá, São João do Sul, toda aquela região aí acompanha o nosso programa. Está acompanhando nesse momento aí. Então, obrigado pela audiência de todo mundo aí, tá bom? E também nós estamos nas redes sociais aí pro mundo inteiro, meu povo. O que vai ter hoje no programa? Eu fui lá no Rio Grande do Sul, eu fui fazer uma surpresa para uma fã. Ela é minha fã e fã também dos Bertucci. É a Angélica, ali do Sangão. Ela sabia que ia visitar a fazenda dos Bertucci, ela sabia. Mas eu falei para ela, eu contei uma mentirinha, aquela mentirinha do bem, eu falei assim, o Gilney Bertucci não vai estar lá, então nós vamos chegar lá, vamos olhar a fazenda, bater uma foto e voltar embora. Vocês vão ver o que vai acontecer nessa matéria. Eu gravei tudo, na estrada, chegando, foi muito legal. Então daqui a pouquinho, Caxias do Sul, estou chegando aí, tá bom? E tem culinária em casa, hoje a Lu vai ensinar você a fazer mais uma receita deliciosa, então segura aí, tá bom? E hoje no programa, vamos fazer o seguinte, já vamos botar eles para trabalhar, vamos cantar e depois nós proseia. Eu estou falando Kelly Colares e banda. Abre a gaita, gaitê, vamos lá! Tatuagem tampada, não adianta nada. Se ainda pensei em mim, quando vai pro chuveiro, aí vem o desespero. Lembra que meu nome ainda está ali, registrado em seu corpo pro resto da vida. Não adianta tapar, não tem mais saída. Quando foi fazer, tava apaixonado, e depois de raiva fez essa burrada e tapou da pele, mas do coração não. Tento evitar a nossa história, nossa paixão. Vai com calma, coração. Botão do hino. E assim vai. Aguenta, coração. Vai com calma, coração. Ei, Kelly, como é que você tá, Kelly? Bom Coisa- demais? Coisa boa, meu amigo, estar aqui contigo. Primeiramente, muito boa noite, obrigada aí pelo convite. É um prazer toda vez que a gente vem aqui no teu programa, viu? Prazerão demais. Fazia tempo, ia né? te falar agora, fazia tempo, né? Meu Deus, homem, agora já tem 5 músicas a mais do que a primeira vez que a gente esteve aqui. É mesmo? Aham. A pandemia deu para dar uma descansada, uma estressada também, que parou tudo, né, na época da pandemia, imagina. O que você fez na época da pandemia que parou tudo aí? Então, né, Adriana, a gente teve que se virar aí nos 30, né? Mas, graças a Deus, a gente conseguiu superar, mas a gente, como não podia trabalhar com a banda, né,
com a área artística. A gente tentou aí fazer de tudo um pouco para tentar, né? Porque, Claro. na verdade, o que acontece? Como o projeto também... todo começo, na verdade, não é só o começo, mas uma empresa tu sempre tem que estar investindo, né, Sim, Adriano? sim. E nós tínhamos acabado também de investir, assim, tipo, que nem comprar o painel de LED e tal, e a gente tinha usado 3 vezes só, e logo veio a pandemia. Nossa. Agora, como que vão pagar esse troço aí, né? É verdade. Mas é assim, a gente foi lutando, graças a Deus a gente conseguiu superar, né? E eu também já tinha falado com todos aqui da nossa banda que eu só voltaria se fosse com a banda inteira, né? Sim. Então, assim, eu tive alguns convites, assim, para fazer aquela questão do acústico, mas não. A gente realmente só voltou com a banda depois que tudo pôde voltar ao normal. Muito bem, vamos fazer o seguinte, vamos cantar mais, vou aproveitar bem a Kelly hoje aqui no programa, até porque faz tempo que ela não aparece aqui, e vamos cantar bastante. Vamos lá, bora lá. Vamos lá. Eu quero agradecer também a todo o pessoal que, quando a gente colocou ali, já é fã teu, né, Adriano? Opa! E tá todo mundo ligado nas nossas redes sociais, falou assim, não, é programa com Adriano, não, tamo junto, Vambora. então, tá todo mundo aí. Então nós vamos fazer essa música aqui, que a gente também é composição do Luiz Eduardo também, o nosso guita, e também do Cipó Espanhol, que a gente teve o prazer de gravar com o grupo Os Mateadores. nós vamos Boa, fazer. boa. E também a gente usou muito, na verdade, todo mundo usou o título durante a pandemia, que o baile não pode parar. Eita, nós! Vamos lá! E vai assim. Já estou me preparando, meu patrão já tá chegando, hoje ele vai me pagar. Com a guaiaca recheada, com a bombacha preparada, hoje o bicho vai pegar. Nesse tranco fandangueiro, vamos, vamos, seu gaiteiro, o baile não pode parar. Tô com os pila bem parceira, toca, toca, seu gaiteiro, até o dia clarear. O fandango tá lotado, é gente pra todo lado, coisa linda desse olhar. Sou gaúcha apaixonada, já vou me aproxegar e com eles vou dançar. Não pode parar, não pode parar. Se o baile é fandangueiro, não pode parar. Não pode parar, não pode parar. Se tem prenda dançadeiro, o baile não pode parar. Não pode parar, não pode parar. Se o baile é fandangueiro, não pode parar. Não pode parar, não pode parar. Se tem prenda dançadeiro, o baile não pode parar. E pra cantar comigo, Luiz Eduardo Correia. Opa! Essa moda ficou boa, rapaz. Isso é fundamento. É fundamento. Vamos, bonito. Nesse tranco fandangueiro, vamos, vamos, seu gaiteiro, o baile não pode parar. Eu tô com os pila bem faceiro, toca a gaita, Regis velho até o dia clarear. O fandango tá lotado, é gente pra todo lado, coisa linda nesse olhar. Sou um gaúcho apaixonado e já vou me aproxegar. E com ela eu vou dançar. Não pode parar, não pode parar. Se o baile é fandangueiro, não pode parar. Não pode parar, não pode parar. Se tem pena dançadeiro, o baile não pode parar. Não pode parar, não pode parar. Se o baile é fandangueiro, não pode parar. Não pode parar, não pode parar. Se tem pena dançadeiro, o baile não pode parar. E vamos bonito assim. Não pode parar, não pode parar. Se o baile é fandangueiro, não pode parar. Não pode parar, não pode parar. Se tem prenda dançadeiro, o baile não pode parar. Não pode parar, não pode parar. Se o baile é fandangueiro, não pode parar. Não pode parar, não pode parar. Se tem prenda dançadeiro, o baile não pode parar. É, meu amigo Adriano, o baile não pode parar. É verdade, Kelly. Eita, nós, que boa essa música. Deixa eu mandar um abraço já pro povo aqui que tá pedindo aqui, ó. Olha aí. Ô, Preto, um abraço pra você, Preto. Ó, aquele molho de farrapo tá bom, hein? Ô, Preto, obrigado aí pela audiência. O pessoal tá assistindo a TV, grava e manda pra mim, ou bate foto e manda pra mim. Um abraço pra Fábio também, pra todo mundo aí, tá, Preto? Obrigado aí, tá?
Eu quero aqui mandar um abraço também para o Paulo Social, que está acompanhando, churrasqueiro da melhor qualidade. Temos que preparar outra, viu, Paulo? Temos que fazer outro prato aí, tá? Eu quero agradecer também, se puder pegar a minha bota aqui, que eu tenho que agradecer ao vivo. Se quiser dar uma imagem da minha bota aqui, essa bota eu ganhei de presente. Vê se consegue pegar aí. Vê se consegue. Essa, ó, aqui, ó, deixa eu botar mais para frente aqui. Pegou bem ali? Ó, no bico dela é a cabeça da cobra ali, ó. Isso é a cabeça da cobra. Isso é coisa do reizinho. Mas quem me deu essa bota aqui, foi a Dona Angélica. A Dona Angélica é uma baita de uma fã, né? Daqui a pouquinho eu vou mostrar a matéria que eu levei ela na fazenda dos Bertucci e ela me presenteou com essa bota maravilhosa. Muito obrigado mesmo, de coração mesmo, tá? Vamos lá então, seguindo aqui no programa. Tem que ir para o intervalo, né? Nós vamos para o intervalo, mas já nós está de volta aqui, Kelly Colares e banda. E claro, daqui a pouquinho vai sair o fundo da grota, pensa que não vai? Vai, daqui a pouquinho sai o fundo da grota, meu povo. Vamos lá, UniTV, vamos também. É o som da viola. Som da viola. Muito bem, o que a Lu vai fazer hoje na Culinária em Casa, hein? Eu tô curioso para saber, então nós vamos saber agora. Lu, capricha aí, Culinária em Casa. Oi, meus amores de Tubarão em Santa Catarina e todo o estado do Paraná. Eu sou Luciana Mirihad. Você me encontra em todas as redes sociais como Culinária em Casa Oficial. A partir de agora estarei aqui no programa Som da Viola, compartilhando minhas receitas com o nosso grande amigo Adriano Marçal. Espero que as minhas receitas facilitem muito a vida de todos vocês na cozinha. Um super beijo e até já! O Culinária em Casa de hoje vai compartilhar com vocês a receita desta torta feita no liquidificador. É uma torta de carne moída muito deliciosa e tem um toque muito especial, que é um segredinho que eu coloco nessa massa, que fica excelente. Todo mundo gosta. A gente vai começar pelo recheio da torta. Então a panela já tá aqui, ó, barulhando. Nós vamos começar acrescentando aqui 2 colheres de sopa de azeite. Azeite ou óleo, você escolhe aí, manteiga, o que você gostar de usar. Vou usar aqui 900 gramas de carne moída. Eu vou fazer uma tortona, então eu vou usar 900 gramas, mas se você quiser fazer uma menor, você pode usar só metade da receita. E assim que ela começar a selar, a gente vai começar também a temperar. Olha aí, meus amores, quando tiver toda seladinha assim a sua carne moída, aí você começa a temperar. Aqui eu vou colocar 1 colher de sopa de alho picado, 1 colher de sobremesa de sal. Pode ser uma folhinha pequena, não precisa ser muito grande não. Vou deixar refogar aqui por uns 3 minutos, fogo bem alto. Passaram-se os minutos aqui que eu falei pra vocês, tá sequinha a carne, ó. Agora a gente vai colocar 1 colher de sobremesa de páprica. Eu vou usar essa aqui, ó, que é a picante. Mas você pode usar a que você quiser. 2 colheres de sopa de milho verde, 8 azeitonas cortadas em pedacinhos. Se você tiver mais milho verde aí, vocês colocam. É porque eu só tenho esse aqui. Meia xícara de chá de ervilhas frescas. Misturou aqui, a gente vem com um tomate inteiro. Tomate maduro. Cortado bem pequenininho. E cebolinha, umas 2, 3 colheres de sopa. Misturou tudo, vem o segredo da minha torta, gente, que é meia abobrinha raladinha assim, ó. Abóbora verde. A gente vai colocar aqui. Agora a gente vai deixar cozinhar aqui, ó, por aproximadamente uns 4 minutos, de 4 a 5, vai depender do seu fogo, até deixar a abóbora macia. Agora eu vou acrescentar aqui meia xícara de chá de molho de tomate. Se você quiser colocar mais, pode, mas pro meu gosto, esse aqui é o suficiente. Prontinho, agora a gente vai desligar o fogo aqui e vamos preparar a massa. No liquidificador, nós vamos colocar 4 ovos inteiros, clara e gema, 2 xícaras de chá de leite, pode ser o leite de sua preferência. Não toma leite, pode fazer com água. 3 colheres de sopa de queijo ralado, 2 xícaras de chá de farinha de trigo. Eu tô usando a farinha de trigo sem fermento. Mas você pode
usar com fermento se você quiser, só que aí você não coloca fermento na receita. 1 colher de sopa de açúcar, 1 colher de chá cheinha de sal. Agora a gente vai bater para misturar tudo muito bem. Misturou bem, a gente vai acrescentar o fermento. Se a hora que você estiver batendo, você sentir que a massa tá pesada e que seu liquidificador não tá conseguindo movimentar, você pode acrescentar um pouquinho mais de leite, tá? Agora, 1 colher de sopa de fermento químico, que é o fermento para bolos. Agora é só para misturar. Forma untada com manteiga e farinha de trigo, a gente vai colocar metade da massa. Tem que ficar um dedinho de massa aqui no fundo da assadeira. A medida dessa forma aqui é 33 por 23 e 5 de altura. Então, vamos rechear. Agora a gente decora, olha, com os tomates, mas a gosto, viu? Se você quiser, você coloca. Eu gosto de colocar, acho que dá um charme bem bacana, ó. 2 raminhos de orégano também fresquinho. Vou colocar um pouquinho de azeite, um fiozinho de azeite assim, só por cima do tomate, ó. E agora nós vamos levar para assar. Forno pré-aquecido por 10 minutinhos, numa temperatura de 180 graus. Vou deixar de 35 a 40 minutos, tá? Olha isso, meus amores, como essa torta ficou linda! Muito linda e grandona, né? Dá pra família inteira. Qual que é a refeição de vocês? Nossa, vai ser essa torta aqui, gente, só, nada mais. Porque ela já é completa, né? Olha isso. Super recheada, tem carne, tem abobrinha, pra que mais? Ó, super sequinha, tá vendo? Só vou esperar um pouquinho, porque senão vou me queimar. Gostaram da receita, meus amores? Eu também amei. É um prazer estar sempre compartilhando aqui no programa Som da Viola minhas receitas com vocês. Um super beijo no coração. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Até o próximo, Adriano Marçal. Opa, deu fome, hein? Obrigado, Lu. Um abraço pra você, um abraço pra todo mundo aí, tá bom? Semana que vem tem mais. Bom, e o fundo da grota? Na apresentação, no baile de vocês, no show, tem que sair, né? Essa O povo pede, não adianta, né? Essa aí não pode faltar, Adriano. Como é que pode uma música que tem 25 anos? Mas eu achei muito bacana ter acontecido isso, porque isso ajudou muito a expandir a música do Sul. Verdade, né? É que verdade. fazia tempo, assim, que, na verdade, o Sul, né, demora tanto a gente chegar lá, né? Aí chega ali em São Paulo, dá uma travada, não, Verdade. Não, ela vem, né? E o fundo da grota, ele atingiu muito, muito longe. Passou. Então, exatamente. Então, para nós, assim, a gente já teve a oportunidade de abrir o show para o Baitaca, né? Aham. Então, para nós é tão bacana saber, assim, que o Sul, né? E todos os artistas nacionais, Maiara Maraíza cantam. Todo mundo Fundo da canta. Grota, Fernando Sorocaba. Então, é tão... Kelly Colares. Kelly Colares e banda, com certeza aí. Bora cantar, então? Bora então, vai Não lá. pode faltar, gente. Fundo da Grota, sim. Essa vai pro Gilson. Alô, Gilson, esposa. Aê! Segura, Gilson. Eu fui criado na campanha em rancho de barro e capim. Por isso é que eu canto assim, pra relembrar meu passado. Eu me criei arremendado, dormindo pelos galpão, perto de um fogo de chão, com os cabelos esfumaçados. Quando rompe a estrela d'alva, aguenta a chaleira já quase no claro dia. Meu pingo de arreio relincha na estrebaria, enquanto a saracura vai cantando empoleirada. E escuto o grito do sorro, e lá no piquete relincha ponto tordilho. Na boca da noite me aparece o zurri, vem mijar perto de casa pra esticar com a água aplicada. Não tem quem fique parado, Adriano. Ah, não tem, né? Dá pra ver o barulho da chinela.
hora da alva. Aguenta a chaleira já quase no claro dia. Meu pingo de arreio relincha na estrebaria, enquanto a saracura vai cantando empoleirada. E escuto o grito do sorro, e lá no piquete relincha puto tordilho. Na boca da noite me aparece o zurrilho. Vem mijar perto de casa, praticar a tua pegada. É a moda boa, né, cara? Essa é boa. Tá louco? E vai dar conta. E vamos embora recolhendo a carta bonita assim. Eita, nós! Kelly Colares e banda aqui no programa. Depois de um bom tempo, ela tá voltando aqui e cantando para nós aqui, para você de casa que está nos acompanhando nesse exato momento. Quero mandar um abraço ao povo de Massaranduba. É Duba? Ou Massaranduva? Acho que é É do lado de Pomerode. Agora, dias 4 e 5 de março, estarei aí gravando no Hotel Fazenda aí. Eu vou estar por aí, então acho que é Massaranduba, da região aí. Deixa eu, para não falar errado aqui, né? Deixa eu botar aqui o nome do hotel, tá aqui. Deixa eu ver o nome aqui. É Massaranduba, Santa Catarina. Fica ao lado próximo de Pomerode. Então, 4 e 5 do mês agora de março, estarei aí gravando vários programas aí na cidade de vocês aí, tá bom? Estamos chegando. Vamos lá, um pedacinho, tem um minutinho aí, vai lá, mais uma moda, um minutinho, um pedacinho de uma moda. Ah, vamos lá. Eu te amo, só aceita, tá chegando assim. Essa moda também é doída, viu? Segura no botão vermelho, a mulherada. Olha o refrão bonito assim. E olha no espelho, você é apaixonado nesse meu batom vermelho. E o seu olhar foi a razão de me apaixonar. Não precisa mudar nada, nossa vida é perfeita. Eu te amo e só aceita. Intervalo agora? É intervalo. Na volta do intervalo, eu vou lá para a Fazenda dos Bertucci. Daqui a pouquinho, uma surpresa maravilhosa e emocionante. Daqui a pouco, tem uma mosca aqui, tá passando na minha frente aqui. É as duas vezes que eu já dei um tapa em mim mesmo. Diz que estão pensando na gente. Será? Quando tem a mosca... voltou. E só tem uma aqui. Deus me livre, guarde. Daqui a pouquinho nós voltamos, meu povo. Segura aí. É o som da viola. Muito bem, estamos de volta aqui no programa. Nós vamos com a matéria, mas antes, vocês fazem um pedacinho do Bertucci, não? O que vocês fazem? Fazer o casamento da Só um... Vamos fazer. 30 segundos. Alô, meu amigo Gilney Bertucci. Abraço. Olha o casamento da Doralice aí. Mais uma vez. Ah, bonito. É assim, Adriano, que bonito, né? Vai lá. Eu vou dançar frandangos de galpão, coisa melhor que tem pra alegrar o coração. Eu vou dançar fandangos de galpão, coisa melhor que tem pra alegrar o coração. O fandango só fica animado quando o sonhador Alice. Oh, coisa linda! Segura, porque eu tenho que ir lá para o Rio Grande do Sul. Essa surpresa que eu fiz para uma fã dos Bertucci, que era o sonho dela conhecer os irmãos Bertucci, a Fazenda Bertucci. E ela sabia que ia na Fazenda, mas não sabia que o Gilney Bertucci estaria lá. Eu falei que ele não iria estar.
Mas acompanha aí a nossa trajetória aí. Segura! Alô, dona Angélica, vamos embora! Alô, meu povo! Tô chegando! Fala, meu povo! Hoje eu estou aqui no Rio Grande do Sul. Isso mesmo, no Rio Grande do Sul, porque hoje eu vim aqui para realizar um sonho. Quando eu fiquei sabendo, né, que ela tinha vontade de conhecer a fazenda dos Bertus, da família dos Bertus, os irmãos Bertus, e eu falei assim, vamos para o Rio Grande do Sul e vamos realizar esse sonho. Então nós estamos aqui no Rio Grande do Sul, um pouco depois da divisa de Santa Catarina, e a dona Angélica está aqui, a dona Angélica, e... Vem aqui, dona Angélica, vem cá, dona Angélica, como é que você está? Tô bem, Tudo certo? Tudo certo. Vamos para a fazenda dos Bertus? Bora, Adriano, vamos lá, se Deus quiser. Você só conhece por foto, só pelas redes sociais. Isso, só conheço pelas redes sociais. Vamos lá então? Bora Pode chegar, lá, então. chega lá, vou vendar os seus olhos, certinho. Só vai abrir na hora que você ficar dentro da fazenda. Tá nervosa? Tá bom, não, tô. Tá com Não, frio? Tô um pouco nervosa sim. Pra conhecer a Fazenda Bertus, a gente fica nervosa, né? Vamos lá Só. então, gente. E ó, você vai acompanhar tudo por aqui, tá certo? Vamos lá, Rio Grande do Sul. Eu calcei a minha bota, apertei bem a fivela, já montei no meu cavalo e... Gente, é o seguinte, ela não sabe, mas um dos filhos do Bertucci vai estar esperando ela, uma gaita e tudo. E eu falei que ele não estaria, porque ele teve um compromisso. Mas você me acompanha, vai ser muito legal e emocionante. Me acompanha, vamos lá. É um sonho conhecer a fazenda dos Bertucci? É um sonho, sempre foi um sonho, Adriano. Desde quando assim? Desde criança. Desde criança? Desde criança, porque eu venho ouvindo do meu pai as músicas do Bertucci, né, dos Bertucci. Então, meu pai tem um filho chamado Adelar. Ah, que é? Sim, por causa do Adelar Bertucci, dos Bertucci. Adelar Bertucci é um dos irmãos Bertucci. Isso. Certo. Isso. Pego na gaita e canto. A mão aqui, dona. Fala pra nós, é sonho de criança ou não é? É sonho de criança. Sonho de criança. Conhecer a fazenda Bertucci. Bertucci. Quem que você conhece da família? O Adelar. Conheço, não conheço pessoal, não conheço Sim, pessoalmente, sim, mas mas conheci por nome. Adelar, por nome Adelar Bertucci. Meu pai falava Oneide Bertucci. Oneide Bertucci. E o filho do Adelar, Gionei Bertucci. Gionei Bertucci. Gionei Bertucci. Vamos lá, vamos devagarzinho lá. Devagarzinho. Um momento muito especial, um momento marcante, a gente podendo estar realizando o sonho de pessoas queridas como a dona Angélica, que vem lá de Tubarão, aqui no Rio Grande do Sul, para conhecer a Fazenda Bertucci. E muito tenho que andar, por isso peço, patrão, um lugar para pousar. Chegue seu moço e atende o choringo pro galpão, neste rancho de gaúcho, em casada e chimarrão. Oh, de casa, oh, de casa, quanta alegria se sente quando alguém nos recebe. Oh, de casa, oh, de casa. E no dia seguinte a jornada prossegue. Mas quando se dá um de casa na estância do bem-querer, isso é corresponde, fazendo a gente sofrer, sem rumo, guarda
se cansar, cessar sem direção. É o outro de casa mais triste na estrada da ilusão. Oh, de casa, só o eco responde, fazendo a gente penar. Oh, de casa, e na estrada da vida a gente tem que pousar. Na estância lá de São Pedro, de joelho e chapéu na mão, rolaram de novo em casa, com respeito e devoção. Peço ao patrão do céu, e de mim tenha piedade, me arranje qualquer cantinho, no rancho da eternidade. Oh, de casa, peço o patrão do céu um cantinho pra mim. Oh, de casa, essa tropiada da vida um dia chega a seu fim. Aê! Sonho realizado. Tudo bom? Como é que a senhora tá? Agora. Mas que Agora, bom. com a Adelar Bertucci. Que alegria receber a senhora, receber todos vocês aqui. Como é que tá? Muito feliz. Tudo bem? Bom demais? Tudo bom. Prazer. Igualmente. A gente... Tudo bom? Pois é. Estamos aqui na nossa morada, Bertucci. Essa casa foi meu avô que fez ela. Essa casa tem 85 anos. Filho, com licença. Fique à vontade. Vou entrar para visitar a casa. Gaúcho que estás me ouvindo, sinta no sangue doer. Relembra teus velhos pagos, onde o sol te viu nascer. Que honra, Júlio. Que honra. Olha, aqui estamos um pouco da nossa história, da nossa trajetória musical, Bertucci. Que essa história toda começou ainda com o meu avô, o Fioravante Bertucci, que é aquela... em 1918, aliás, é aqui, ó, 1918. Ele era o maestro dessa bandinha aqui da Criúva, que é a comunidade maior aqui. Aqui já é uma foto de 1922, essa aqui. O Fioravante é aquele de preto ali, assim, com a clarineta. E depois dessa banda ali da Criúva, ele montou a banda da família, ele e os 4 filhos. Que é aquela primeira foto lá, ó, bem em cima lá. Lá em cima, lá. O Fioravante está no meio, do lado direito está o tio Wilson e o meu pai, o Adelar, o pequenininho, o menino. Na esquerda, com a gaita, é o Oneide e na bateria o tio Amor. Sabia a família Bertucci. Gente, é o seguinte, já tá noite, estamos indo embora, mas passamos aqui no... tem estátuas dos irmãos Bertucci. O que, que foi enterrado aqui, os restos mortais, aqui é o Jair. O que tá aqui é o do Adelar ou do Oneide? É do Oneide, né? Do Oneide Bertucci. O do Adelar está mais ou menos a 1 quilômetro aqui no cemitério. Eles estão aguardando para trazer os restos mortais para cá também. Então, me acompanhe que eu vou mostrar a estátua lá. Vá. Vamos, gente, vem comigo, gente. Vamos de mão dada, gente. O Adelar morreu depois, né? Por último. Por último. Foi enterrado. Faz 5 anos, faz 5 5 anos. isso. O outro já faz uns 20 e poucos anos. 20 e poucos anos. Vim aqui em Caxias do Sul, cara, tem que visitar aqui, né? Quem é fã, quem gosta da música gaúcha. E eles
são história, né? No Rio Grande do Sul, eles, Teixeirinha, Gil de Freitas, os Monarcas, da história, Chiquito e Bordoneio, vem. Aqui, ó. A Pátria Gaúcha aos irmãos Bertucci. Olha só. Coisa linda, né? Coisa linda. E lá embaixo, não sei se a gente vai conseguir ver, é a fazenda onde a gente estava, né? A gente passou o dia aqui na fazenda. Ó. Aqui a família cedeu esse pedaço de terra para poder fazer esse memorial. Lá é a fazenda da família Bertucci. E aqui a gente se despede. Obrigado pelo carinho. Tamo junto. E agora voltando para Tubarão. Vambora, meu povo! Legal, né? E eu fiz uma amizade muito legal com o Gilney Bertucci. Eu não conhecia ele pessoalmente e a gente acabou ficando amigos, né? E é uma pessoa maravilhosa. Gilney Bertucci, um abraço para você. Esperando você aqui em Tubarão, e também a dona Angélica aí, muito emocionada com esse momento histórico na vida dela. Um abraço, dona Angélica, um abraço pro Fernandinho também. Ela acho que tá na casa do Fernandinho, lá na região do Barracão, lá acompanhando o programa em Orleans lá. Ou tá aqui no Sangão. Um abraço para vocês aí, tá bom? O intervalo é rapidinho, já já tem mais Kelly Colares e banda. Da viola é o som da viola. Muito bem, estamos de volta aqui no programa. Quero mandar um abraço para o Giliano, GP Sinalização. Esse trabalho sinalizando rodovias, né? E um abraço lá para Pastor Isolete, para o Passinho, para o Giliano, o pessoal da GP Sinalização que apoia, que patrocina aqui o programa. GP Sinalização, um abraço, mano, tamo junto aí. Kelly. Oi. Agenda. Agenda. Vamos, Bora é bom. lá. Então, Adriano, a gente já começa nessa quinta-feira agora, né? Quinta-feira nós estaremos em Caxias do Sul. Vamos estar lá? Vamos estar lá no Clube Vitória, em Caxias do Sul. Na sexta-feira a gente sobe a Lages, lá no Barracão Eventos. A gente vai estar lá tocando com Brilha Som lá. Bom demais. Chega no sábado, nós estaremos de volta a Forquilinha, no Resenha, no pub. Uhum. E domingo, então, fechando com chave de ouro nossa semana, né? Dia 19, domingo, lá no Centro de Eventos Tijuca, em Sombrio, fazendo um baita baile lá. Tem que chegar cedo, porque já começa cedinho as festas lá, né? Então vocês estão andando mais do que notícia ruim. É mais ou menos por aí, né, Adriano? Que bom, né? Que bom. Não, e assim, a minha felicidade, assim, de toda a nossa equipe aqui, é que não é só eu que canto, não, né, Adriano? Todos nós cantamos aqui. Apresenta a turma aí. Posso apresentar aí? Claro. Então, começando aqui com o Eduardo Correia, nosso guitarrista, compositor, cantor também. Regis Dias, nosso gaiteiro, também cantor. Douglas Hanel, nosso baixista, cantor. E também Felipe, nosso batera aí, né? E ele, de vez em quando, solta os graves, né? Os gravão lá. Todo mundo canta, então? Todo mundo canta aqui, né? O nosso repertório é um repertório muito legal. Quem acompanha, já acompanha a gente, mas quem ainda não acompanha, tem que ir um baile nosso, porque a gente tem um repertório bem diversificado, assim. Tem, né, 4 horas só de música tradicionalista, quando a gente toca, né, a Semana Farroupilha, como a gente já tocou lá em Rosário do Sul, Porto Alegre, já tocamos em Cambará do Sul, Capão da Canoa, a gente toca, né, 4 horas, e também toca 4 horas de também todos os sucessos que estão rolando aí, nas paradas musicais, muito modão também. Sai modão também? Sai modão, né? Quer ver quando dá um sol aí, só rapidinho aí, sai essa aqui, muito. Eu quero que risque meu nome da sua agenda. E aí vai, né? Sai um pouquinho de tudo, né, Adriano? Tá certo, tá certo. E também não posso esquecer, né? Meu esposo também, Edson Oliveira, produtor da banda, dono da banda, tudo que... É tudo. Mas o dinheiro fica com você. Mas... e também os boletos também ficam comigo. Coisa boa, Adriano. Ô, Kelly, vamos cantar mais, Kelly. Vamos lá. Bora lá, vamos cantar. Saindo, então, Tá Me Seguindo Aí, música e lançamento em 2022.
Mais uma moda bonita, Kelly Colares e banda. Já tá fazendo um ano que ficava me trocando pelas coxas da internet. Eu sempre a teu lado, toda linda e produzida, esperando sempre diva. Agora tudo mudou, não quero mais teu amor, não quero mais teu amor. Nem precisa curtir, nem comentar e dar like. Eu sempre tava aí, eu sempre tava aí, tava aí. Tá me seguindo aí, arrastou, deslizou. Quem era louca por ti, tá me seguindo aí, arrastou, deslizou. É a tua essa aqui, tá me seguindo aí, arrastou, deslizou. Quem era louca por ti, tá me seguindo aí, arrastou, deslizou. O quê? Quem era louca por ti? Tá me seguindo aí. Eita, nós! Bom demais! Olha, abração, meus amigos de Medianeira aí, no Paranazão. Obrigado à TV Interativa por transmitir o nosso programa aí. Eu fui quando eu comecei a passar na TVI, na TV de Medianeira, um ano mais ou menos, olha, eu andava na rua e eu nunca tirei tanta foto naquela cidade de Medianeira, é verdade. E faz muito tempo que eu não vou lá, já faz, acho que mais de 5 anos que eu não vou mais em Medianeira. Eu chegava no hotel, era foto, chegava no restaurante, na pizzaria, onde eu chegava lá, o pessoal querendo bater foto, que a TV tem muita audiência, é uma TV aberta, ela tem muita audiência lá na cidade de Medianeira e região. Então, tô com saudade de Medianeira, tô louco para voltar aí. Tá certo? O seu Aller, que é o proprietário lá da TV, uma pessoa maravilhosa, gente boa demais. Então, um abraço para toda a equipe e qualquer dia eu vou aí. E de Medianeira, é um pulo para comprar moamba no Paraguai. É rapidinho para comprar moamba no Paraguai. Eita, nós! Nesse dia que eu fui para Medianeira, a gente foi no Paraguai, né? Aí eu fui de bota, fui de chapéu, porque o cara da van falou assim, ó, eu vou deixar vocês nesse local, aqui tem tudo que vocês querem. Tudo que vocês querem, vocês não vão sair daqui. Só que ele deixou nós 8h30 da manhã e foi pegar nós 1h da tarde. Então eu andei aquele Paraguai inteiro de bota, que eu não aguentava mais de tanto calo no pé. Vocês não me pegam mais na curva aí no Paraguai aí. Vamos lá. Tem quanto tempo aí? Dá para cantar mais uma? E dá para passar o telefone de contato ainda? Agora. Então tá. Quem quiser contratar a gente, bora lá contratar. É Edson Oliveira, 489-9907... Não, acho que não é, né? É 99... 190, ué. Hã? Não, 190 não. É que eu sempre esqueço. Tá o telefone aí, tá na tela, não tá? Não? Tá na tela aqui, ó. Tá na Coisa boa. Não, então tá. É só ligar aí pro número que tá na tela, que é tanto número, a gente, né, acaba não... E tá aí na tela aí, só ligar para contratar a gente. É que, na verdade, hoje, dificilmente a gente lembra número de telefone, porque verdade. hoje é tudo no WhatsApp. Antigamente você tinha que ligar. Exatamente. Hoje não, eu não sei nenhum número da minha mãe. A gente coloca mãe, nome ali e já, né? Não sei o número de telefone da minha esposa, não sei dos meus filhos, não sei nada. Porque quando eu quero, eu vou no WhatsApp, eu não ligo. Então, hoje em dia, mudou muito. É verdade. E quero aproveitar o teu espaço, Adriano, para agradecer, né, a todos os contratantes, a todas as rádios, locutores, aos fã-clubes, a todos os donos de páginas de Facebook, a galera do Instagram, de todas as nossas redes sociais que sempre curtem o nosso trabalho. Eu sempre digo, né, a gente sozinho até vai, mas todos juntos vamos muito mais longe, com né? Certeza. Obrigada por vocês também, as TVs, vocês, apresentadores, por sempre estar cedendo esse espaço para a gente. Gratidão infinita, viu, Adriano? Opa! Vamos cantar mais uma, então? É a saideira? É a saideira? Eu tenho quantos minutos aí? Tem 3 minutos. Vai lá. Dale. Pode ir lá? Vai. Então nós vamos novamente cantar a Tatuagem, que é a nossa música de lançamento. Música lindíssima. Obrigada, Cipó Espanhol. Um grande beijo. Bora lá, Tatuagem pra você. Tatuagem tampada, não adianta nada. Se ainda pensa em mim, quando vai pro chuveiro, aí vem o desespero. Lembra que meu nome ainda está ali.
registrado em seu corpo pro resto da vida. Não adianta tapar, não tem mais saída. Quando foi fazer, tava apaixonado e depois de raiva fez essa burrada e tapou da pele, mas do coração não. Tentou evitar a nossa história, nossa paixão. Vai com calma, coração. Oh, modão sofrido, rapaz. Tatuagem tampada, não adianta nada se ainda pensa em mim. Quando vai pro chuveiro, aí vem o desespero. Lembra que meu nome ainda está ali, registrado em seu corpo pro resto da vida. Não adianta tapar, não tem mais saída. Quando foi fazer, tava apaixonado e depois de raiva fez essa burrada e tapou da pele, mas no coração não. Tentou evitar a nossa história, nossa paixão. Vai com calma, coração. Aguenta, coração. Vai com calma, coração. Eita, gente, quero lembrar que na próxima semana quem vai estar comigo aqui é a Bia Sosek, tá? A sanfoneira Bia Sosek. Eu já gravei com ela, programa inteiro com ela, contando a vida dela, história, música, muita gaita. Então vocês não podem perder na próxima semana, Bia Sosek. Eu agradeço o Kelly Colares e Banda, muito obrigado. Você sabe que a nossa porteira aqui, a Tramela, fica por lá de fora. Gratidão. Pode voltar. Gratidão mais uma vez, como eu falei, gratidão a todo mundo que segue a gente. É isso que eu falo, né? A gente vai só até um pedaço, mas juntos vamos muito mais longe. Gratidão mais uma vez, Adriano, pelo convite. E também, eu te digo a mesma coisa, sempre que precisar da gente, só dá um alô, nós vem correndo aqui, né? Obrigada mesmo. Obrigado, beijo tá? Eu quero mandar um abraço aqui, ó, para o pessoal da Congonha, curtindo o modão aí, Marcioni e Damari. É isso? Abraço para vocês aí, obrigado pelo carinho, povo de Congonhas. Gente, valeu, obrigado pela audiência. Vamos encerrar cantando Kelly Colares e Banda. Até a semana que vem, se Deus quiser. Valeu, Brasil! Nossa história que chega assim! Nós falamos, desistimos tantas coisas, desatamos nós que a vida deixou. Chegamos na última página de uma história de amor que ficou. E nesse mundo dançamos, brincamos de fazer amor. A cama ainda sente o cheiro e a coberta sente o teu calor.